Eu sou Faustino Tofone, eu sou técnico do laboratório e trabalho no departamento de FitServe. O primeiro laboratório foi na Rinhazinga, onde eu trabalhei com a dona Anitta, o diretor da Maceca, o senhor Mário. Depois daquilo, de 12 ou 13 anos, o laboratório passou para Cacenda. Cacenda, onde eu fiquei, trabalhando com o Mike, que é um filipino, Domingos Pombolo e Mário. O laboratório passa para a loja Jambas 2, em Viana, onde trabalhamos durante 5 ou 6 anos, se não me engano, junto do Timar e o Nelson. Depois daí, saímos, passamos para Centro Logístico Calatonda, onde fiquei a trabalhar 3 anos junto do Timar. Depois daquilo, passei trabalhando aqui agora na sede da Latona, eu no laboratório com o Fred, o Simba, o Fernando, o Tini e o Alzi. Voltando atrás, os primeiros aparelhos que eu trabalhei com ele no laboratório foi o 720i, o PVR, o Dual View 990, o Nova 33. Então foram os primeiros modelos. A mensagem que eu deixo é: só tem que ter a paciência e vontade e ser sincero daquilo que a pessoa sabe fazer, não importa que seja. É aí de onde vamos chegar, e é aí de onde eu cheguei com 25 anos na casa.